Chamado da Floresta conta a história de um cachorro que vai se reinventando em várias situações que ele passa durante a sua vida e até conseguir aí encontrar o seu destino final. Nessa caminhada ele encontra algumas pessoas que o auxiliam nessa jornada, e o Harrison Ford é uma pessoa que também em busca de um sentido aí pro final da vida, o acompanha aí até a conclusão do filme. É uma história interessante para assistir com a família.